Boa noite com Jesus. Amém. Vamos ficar de pé, irmãos, vamos ler a Bíblia. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, só Tu podes vivificar a palavra. Nós sabemos que ela não passaria de uma leitura qualquer se o Senhor não a vivificasse. E é isso que nós precisamos, é disto que nós necessitamos, é disto que nós temos a real e verdadeira necessidade da vivificação daquilo que cremos, da letra, porque somente ela mata, mas o Espírito vivifica, dá vida e vida abundante. Pedimos com perdão dos nossos pecados que Tu fazes mais isto por nós. Em nome de Jesus Cristo, nós Te suplicamos. Abençoe-nos. Amém. Amém. Vamos assentar. Está escrito: e ao anjo da igreja de Tiatira escreve: isto diz o Filho de Deus, que tem seus olhos como chama de fogo e os pés semelhantes ao latão reluzente. Eu conheço as tuas obras e a tua caridade, o teu amor e o teu serviço e a tua fé e a tua paciência, e que as tuas últimas obras são mais do que as primeiras.
Vamos ver se temos alguma coisa a mais da parte de Deus que possa vir realmente alicerçar a nossa fé. Cremos com certeza absoluta, principalmente quando temos em mãos a nossa mercê, a Bíblia Sagrada revelada pelo sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, verso 7. A Bíblia revelada é diferente. Ela não é apenas a letra que mata, mas esta revelação é o Espírito que vivifica. Amém. A gente disse que o amor é nativo. E o profeta disse na mensagem Amnésia: preocupação não tem virtude em si. Alvoroço não tem virtude em si. Murmuração não tem virtude em si. Queixas, rixas fazem consumir, desgasta boas virtudes. A mulher rixosa perde muito. Ela perde virtudes preciosas por ser rixosa. O homem contencioso, ele perde muito daquilo que é dele próprio, sem falar do Espírito, por ser um contencioso, um questionador, um estúpido que ignora todo o bom senso. Isso ofusca e, sem dúvida alguma, deixa a fé bastante opaca, sem brilho. E ficamos assim como um fogo do fogão caipira, fogão de lenha, com lenha molhada e que tem que estar sempre soprando, soprando, vira as costas, já apagou. Vai soprar novamente, vem num culto, é soprando, soprando, soprando. Mas vira as costas, apaga, cria cinzas. Esta não é uma vida de quem tem entrado, de fato, véu adentro. No átrio se questiona, se conversa. No santuário fica-se em silêncio. Mas você não deveria entrar no santuário somente aqui. Nós temos santuário, onde quer que formos. Até dentro do elevador, nós podemos ter um santuário. Silêncio. Aqui não se conversa. Você entende que há momentos que o melhor que você faz, o mais prudente e o mais sábio que você pode operar é ficar calado, calada. E não pensar que você tenha quem quer que seja em suas mãos. Isso é a maior jactância, bobagem, ignorância. Não pense que você tenha a sua esposa em suas mãos e que por isso pode ser um tirano. Não pense que você tem o seu marido ou aquele homem em suas mãos. Deus pode tratar com você. Lá na Rondônia, eu vi um fenômeno da natureza muito importante. Por aqui nós temos um... que eu penso assim, por que isso não foi trocado por mamão? Parece que é o feminino do mamão, é mamona. Então você encontra em todas as saídas de cidades aqui em Goiás aquele monte de mamoneira, mamona. Nos lixos das prefeituras sempre nascem mamoneiras, mamonas. Mas lá na Rondônia, não sei se chega até o Pará, o norte todo, constatamos, é claro, por informação,
que quando se derruba a mata para fazer uma lavoura, o que se brota é mamão, é nativo. Impressionante como que esse mamão não brotou enquanto era mata. Depois que tira as árvores, derruba as árvores, então nasce mamão, sem ninguém semear. É uma coisa boa para se comentar, que quem semeou foi Deus. E que mamão gostoso, doce, é mamão nativo, dizem eles. Mamão nativo. Alguém conhece aqui? Algumas pessoas conhecem. Muito bem. Eu disse com isso que o amor é nativo. Está encoberto, está aí nessa terra que chama você. Mas o dia que foi arado, brotou. Eu me refiro exatamente, ou precisamente, do amor, vamos dizer assim com uma certa reserva, um certo cuidado, que é a sombra do amor ágape. É um amor que é inclinado para o ágape, e que em potencial é o amor ágape. Você talvez nunca tenha provado o que significa realmente amar. E nem tampouco ser amado. Você sabe que os filhos dificilmente encaram o apego e o cuidado e a correção dos pais como amor? Dificilmente uma pessoa corrigida ou sendo corrigida atribui ao corregedor aquele ato de correção como amor. Mas sabendo que este amor é seletivo, o profeta diz: Deus amou a Jacó e aborreceu a Esaú antes mesmo de qualquer um dos dois fazer bem ou mal. Ainda estando no ventre, eles foram distinguidos por Deus através do amor eletivo. Jacó seria Jacó como foi Jacó. Esaú seria Esaú como foi Esaú. E por isto, ele deu a sua primogenitura, que lhe dava o direito da bênção, em troca de um prato de lentilha. Isto quer dizer, ele deixou-se vencer pelas circunstâncias. Circunstâncias do momento. Aquela fome não o mataria. Ele não morreria de fome. O seu estômago estava doendo, de fato. Mas logo que surge qualquer fome, qualquer desejo, aceita aquilo que venha de fato tirar aquela fome. Em troca de qualquer coisa que venha saciar aquele desejo, a pessoa entrega. Entrega a bênção. Mas ele não era amado por Deus para aquele fim que Jacó foi amado. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Sim, perfeitamente. Ele amou os seus próprios algozes, aqueles que o crucificaram. Ele disse: Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Isso é tremendo, meus irmãos. Predileção?
Paulo pergunta: faz Deus acepção de pessoas? Não. Ele tem misericórdia de quem ele tem misericórdia. Ele tem compaixão de quem ele tem compaixão. Ele é soberano. Amou com aquele amor que era diferente do amor das mulheres. Amor que é amor diferente das mulheres é o amor ágape. Davi e Jônatas se amaram desta forma. E aquilo estava no coração de Davi quando ele nasceu. Aquilo estava no coração de Jônatas quando nasceu. Você sabe que exatamente isso aí é que é um real e verdadeiro casamento? Que simplesmente, cada dia que passa, os dois vão se descobrindo que se amavam mesmo antes de se conhecerem. Isso deve ser concebido não como mistério ou misticismo, não como um fanatismo, mas como uma realidade. Temos sustentação para isto. Vamos ver aqui na mensagem Tiatira. Quando fala Tiatira, amarre os cintos. Mas aqui, na era de Tiatira, nós temos o profeta destacando essa frase de Apocalipse, capítulo 2, verso 19. Eu tenho conhecido teu amor, serviço, fé e paciência. Você pode ver que a estas igrejas, todas elas, em seus respectivos tempos, eras, Deus nunca endereçou a elas como igreja que odiava, igreja que matava. Ao corrigir seus erros, às vezes era por ter tolerado, mas não por matar, não por odiar. Deus conhece a qualidade de amor. Deus é especialista em amor. Para começar, Deus é amor. É assim. Eu tenho conhecido o teu amor, serviço, dedicação. Sobre isso, o incenso, levando-a ao trabalho sacrificial. É isso que você faz com sacrifício, se abdicando de seu tempo, de seu descanso natural, como esses homens têm feito no diaconato, suas famílias, suas esposas, seus filhos, esses homens do som, essas pessoas preciosas da música, e vocês próprios, cada laico, cada membro, oferecendo esse incenso. Porque se você servisse a Deus sem nenhum sacrifício, que glória você teria nisto? Por isso o profeta disse para os seus operadores: vocês não trabalham para mim, vocês trabalham para Cristo. Grande privilégio é este, de gastarmos, entregarmos mais da metade de uma vida nesta obra, serviço, fé e paciência. Vocês notaram que o amor é posto entre obras e serviço? Vocês notaram? Quando duas pessoas se amam, uma faz questão de servir a outra. E aquela que ama mais é a que mais serve. Porque o maior é que serve,
O menor é aquele que sempre quer ser servido. E o amor está posto entre obras e serviço. E este é o lugar certo para ele. O lugar certo para o amor. Não é na novela. Não é na televisão. Não é no romance. O lugar certo para o amor é nas obras e serviço. E este é o lugar certo para ele. Se isto opera como cremos, e estamos vendo, constatando a cada dia que passa em vocês, fique sabendo, vocês estão no lugar exato, correto, perfeito para o amor. Porque vocês servem a Cristo. Vocês têm obras. Então o amor encontra lugar nisto. O amor tem encontrado lugar no coração deste irmão, desta irmã. Porém, sem amor, nossas obras não são aceitas perante Deus e nem nosso serviço. Aquilo que é feito por obrigação. Você já viu alguém dentro de casa fazendo as coisas empurrada? Você já viu uma secretária que para fazer as coisas, a sua senhora, a sua chefe, ou a sua patroa, vamos dizer, tem que estar dizendo, faça, faça isto, faça aquilo. Jesus disse, quando fizermos tudo, tudo que Ele nos mandou fazer, que deveríamos fazer, Ele disse, virem um para o outro e digam, somos servos negligentes e infiéis, porque só fizemos aquilo que Ele mandou. Um secretário, um trabalhador, que para tudo que vai fazer tem que ser com insistência. Ah, esqueci. É fácil dizer esqueci. Esqueci hoje, esqueci amanhã, esqueci depois da manhã. E vai assim acumulando os prejuízos que os esquecimentos trazem. Ora, vejamos, porque sem amor nossas obras não são aceitas perante Deus e nem nosso serviço. É bom você ver uma pessoa fazer uma coisa que ela gosta, que ela faz com amor. É bom você ver um pedreiro trabalhar na sua profissão com amor, com dedicação. É bom você ver o seu mecânico cuidando do seu carro com amor, com dedicação, com interesse, com responsabilidade. É bom você ter um marido que tudo que chega às suas mãos é de uma forma direta para sua família e aplica tudo com amor. Uma comida, um almoço, uma comida preparada com amor, sem rixa, sem reclamação. Esta comida é muito mais salutar, faz muito bem para a saúde. Ela traz paz. Não precisa ter uma mesa muito farta, muito bonita, basta ter amor ali misturado. Isso foi feito, preparado com amor. Ah, mistura isto. O profeta diz: faça a mistura deste azeite com farinha, na medida certa, como a viúva lá de Serepta de Sidom fez.
Você põe a medida de sal, a medida de óleo e a medida do próprio ingrediente, mas esquece da medida do amor? Hã? Estamos numa dimensão humana. Sem amor eu não sou nada. Eu não presto. Se eu não posso fazer nada com amor, tudo que fizer não terá nenhum proveito, a menos que seja feito em amor. Dedicação. O que vale o preço na mão do tolo? Pois bem, vocês podem ver aqui que estes crentes faziam parte daquela classe dos nicolaítas, que faziam obras como um meio de salvação ou para serem admirados pelos homens. O que significa hipocrisia? Eles faziam suas obras no amor de Deus, que fora derramado em seus corações pelo Espírito Santo. Para ficar bem claro aqui. Pois bem, vocês podem ver aqui que estes crentes não faziam parte daquela classe dos nicolaítas. Os nicolaítas é que conquistaram os leigos, o laico, e botando só PhD na frente da igreja, o que Jesus nunca fez. Aquela classe de nicolaítas que faziam obras como meio de salvação ou para serem admirados pelos homens. Eles faziam suas obras, aqueles crentes elogiados por Jesus nesta carta, faziam suas obras no amor de Deus, que fora derramado em seus corações pelo Espírito Santo. Este amor em seus corações era o amor de Deus pelos seus. Jesus disse: nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Os pagãos que viram as vidas dos cristãos primitivos disseram: vejam como eles amam uns aos outros. Isto quer dizer, vejam como eles não ficam falando uns dos outros, aborrecendo os seus próprios irmãos, com antipatia de seus próprios irmãos, implicando, desrespeitando seus próprios irmãos. Vejam como eles não fazem isto. Vejam como eles amam uns aos outros. João disse, 1 João 4:7, todo aquele que ama é nascido de Deus. Todo aquele que ama é nascido de Deus. João estava distinguindo, falando deste amor, distinguindo este amor. O amor nativo já está no seu coração. É só tirar os espinhos, essas coisas assim, ele manifesta. Só isso, mais nada. E quando isso tomar um lugar em plenitude, não ficará mais nenhum enfermo no nosso meio. E nós iremos no rapto, no arrebatamento. Aleluia! Deixa, porque eu mesmo não vou compreender, você não vai entender, ninguém vai te compreender, e não tem jeito. Você não pode pedir explicação, nem dar explicação. Glória a Deus. Simplesmente reconheça, identifique a sua eleição, sua predestinação, em nome do Senhor Jesus Cristo. Deus tem abençoado toda essa multidão, em nome de Jesus Cristo. Deus recompense esta igreja mãe, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Grande Deus, Pai de misericórdia e de bondade infinita, estamos no lugar que deveríamos estar. Por isso estamos seguros
Porque qualquer coisa de bom que possa acontecer com o Filho de Deus é ele estar no lugar que deveria estar. Ainda que fosse no cativeiro, ainda que fosse na cadeia, no calabouço, na arena, seja onde for. Muitos estão em lugares que eles não foram levados à força, foram porque quiseram, e não estão no lugar que deveriam estar. Misericórdia de nós todos. O Senhor nos acuda mais uma vez em Tua grandiosa compaixão, e esta mão portentosa, esta longanimidade. Nós Te pedimos misericórdia e não juízo. Esperamos em Ti por toda a nossa vida. Queremos amar sem empecilho. Queremos ter fé sem nenhuma dúvida. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que possamos alcançar corações sábios e espíritos retos, os quais o Senhor não despreza. Nunca deixa-nos faltar a alegria da Tua salvação. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus amou o mundo de tal maneira, amor que conquistou para sempre o pecado, a enfermidade, conquistará divergências na igreja. E tudo que for diferente dele, o amor divino, puro, santo e verdadeiro. Amém. Quando projetado, mas a graça soberana chegou. Amém. Tomar seu lugar em tua vida. Amém. Deixe Deus envolvê-lo nesse amor divino, e assim terá ore com este paz hino no vale. Deixe esse amor soberano projetar em você, amor que conquista as feras, tudo, tudo. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Quando projetado, faz a graça soberana chegar. Amém, Jesus. Graça, graça. Quando projetado, faz a graça, graça soberana chegar e tomar seu lugar em tua vida. O irmão Brana conquistava as feras com amor. Amor divino. Feras terríveis. Atmosfera consoladora, suave. Teu coração estará em constante oração, um amor Aleluia. Profundo por cada irmão. Amém. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Puro, santo e verdadeiro. Projetado, mas a graça soberana chega. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Ore com ele. Quando projetado, mas a graça soberana chega.
tomar seu lugar em tua vida. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Amém. Quando graça, graça. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Graça. Quando projetado, mas a graça, graça soberana, graça. Chegou. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Graça, Jesus. Deus te abençoe, minha irmã. O amor divino, onde você estiver, puro, santo e verdadeiro. A sua família, seu esposo. Projetado, Deus te abençoe, te recompense por esse hino. E tomar seu lugar em tua vida. O amor divino. Santo e verdadeiro. Quando projetado, mas a graça soberana chega. Faça isto. O amor divino, puro, santo e verdadeiro. Faça isto. Quando projetado, mas a graça soberana. Receba o Espírito Santo e tomar seu lugar. Receba o batismo do Espírito Santo, o batismo do amor em tua vida. Ore agora por alguém que te ofendeu. Se você tem mágoa por causa de uma ofensa, ore por aquela pessoa agora. Ore por ela. Às vezes você tem que orar pedindo perdão para ela também. Pede perdão aí orando. Pede perdão. Pede o Espírito Santo. Espírito Santo do Senhor. Jesus disse. Jesus disse. Se não perdoardes, vosso Pai que está no céu não vos perdoará. Vem tocar em nosso céu. É hora de perdão. Dá-nos mais da tua. Tirar a mágoa do coração. Tirar reservas. De amor. A oração subir. Sobre a congregação. Receba o batismo do Espírito Santo. O isso acontece. Receba o batismo do amor. E isso acontece. Poder, virtude. Batismo do Espírito Santo é o batismo do amor. Coração inunda de amor. Ora por aquela pessoa que está errada. Está errando com você. E assim.
Batismo do amor. Ore por quem te ofendeu. Aqui na internet, nas igrejas. Todos nós somos humanos, fracos, débeis. Mas se o amor estiver dentro dessa pequena caixa que se chama coração, você vence, transpõe montanhas. Ele produz a fé que remove montanhas. Dá graças a Deus. Dá graças a Deus. Fala o nome graça, graça. Graça, que quer dizer favor e merecido. Sua oração é ouvida, sua alma fica refrigerada, descansada, a dor desaparece. Sabia disso? Que a dor desaparece. Fala, abre sua boca, fala, grita. Dá louvores. O louvor espanta demônios. Louvor espanta demônios. Louvor com amor. Louve o Senhor. Porque a sua benignidade dura para sempre. Isso, dá glória a Deus. Fala em língua estranha. Entra no Espírito. Transborda em línguas. Fale uma língua que você não entende, mas o Espírito entende. Glória. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Glória, glória. Glória, glória. Vai dando glória. Vai dando glória. Glória, glória. Glória, aleluia. Glória, glória, glória. Da glória, o Espírito Santo desce. Aleluia! Da glória! Da glória! Da glória! Da glória! Da glória a Deus! Da glória, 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 glória.
Você quer vencer? Glorifique. Deixa os anjos ouvir o seu glória. Glória, glória, glória. Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. A quem damos glória. É a Ele que damos glória. Glória, glória, glória. Grite glória a Deus. Louve, receba o Espírito Santo, receba o Espírito do alívio, o Espírito do refrigério no seu coração, mudança de natureza, aleluia, graça, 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 dá glória, não para não, com todo o seu fôlego. Você já falou tanto alto, alto, alto. Agora na glória, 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 glória. Glória, crianças, crianças. Da glória, da glória. A glória, crianças, da glória. Meninas, moças, rapazes, evangelistas, grite glória. Jesus, Jesus, glória. Graça, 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 graça. Receba o Espírito Santo. Receba o Espírito da mensagem. Está perto, está pertinho de você, está sobre você, está sobre você. Pode gritar, pode gritar. Da glória, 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 glória. Graça, graça, graça.
Põe agora a cabeça do seu filho que está lá, você não sabe aonde ele está. Põe a mão lá e dá glória a Deus. Glória, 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 glória. Da sua filha, seu marido, sua esposa. Balança!
Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos maus desses dias, dessa noite, e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. Esses pedidos estão todos ouvidos diante do Senhor. Assentai-vos. Graças a Deus. Nós temos aqui um comunicado do irmão Tibério Jardim de Oliveira. Ele comunica que estará ausente dos cultos da semana por motivo de trabalho. Pede oração. O Senhor Jesus o abençoe. Meus irmãos, se o Senhor permitir, na próxima quarta-feira, teremos mais um culto maravilhoso de pregação da palavra e oração pelos necessitados. Cumprimente o seu irmão no nome do Senhor Jesus Cristo. Deus vos abençoe. Thank you.
Jesus.